Eu, João Colognese, né? Comecei no ramo de ótica há uns 40 anos mais ou menos. Hoje eu sou formado pelo SENAC, certo? E também por uma outra instituição particular de ótica e optometria. O que é optometria no Brasil? Quer dizer, no mundo, né? Realiza exame oftalmológico, tá? Descobre a deficiência do paciente e nós podemos passar a receita também para ele. Atualmente eu procuro ter um diferencial assim, procurando o melhor para o paciente, para os meus clientes, no qual eles ficam amigos praticamente. A Nótica, a ótica, que eu posso dizer, ela é especializada em lentes especiais, tanto para óculos como para lente de contato, no qual tratamos também com lente especializada para ceratocone, que é quando a pessoa perde a visão e não tem recursos em óculos, e a lente de contato rígida vai corrigir essa deficiência. Não é uma doença que o paciente tem, é uma deficiência. E nós podemos detectar essa deficiência e fazer o exame para que ele possa fazer o óculos. Fora do Brasil, quem faz exame são os optometristas. E eu sou optometrista. Isso é um curso reconhecido pelo MEC. A ótica não é como um mercado, você vai lá, escolhe e compra. Não, ele precisa de uma informação adequada para ele adquirir seu óculos. E nós temos funcionários especializados para isso, todos eles com formação técnica, tanto na parte ótica como na optometria também. Todos os nossos funcionários são optometristas. Caso o cliente não possa se locomover até a loja, nós dispomos de funcionário, ou eu mesmo vou até a casa do cliente, posso fazer o exame na casa dele e posso também atendê-lo em sua residência. A Óptica Nótica, ela tem um diferencial, que é o laboratório próprio, e consegue oferecer, às vezes, quando a pessoa tem necessidade do óculos ficar pronto rápido, de imediato para ir para alguma viagem, consegue fazer em horas. A gente tem uma assistência técnica, que trocamos plaquetas, ajustamos, não cobramos, isso é um diferencial que a maioria das óticas cobram. O importante é tentar fidelizar o cliente da melhor forma possível. Porque ótica não é só você pegar a armação e colocar a lente e pronto, não. Ele tem que ter armação adequada em relação ao rosto da pessoa, em relação à deficiência que a pessoa usa, para que ele, além de enxergar, ele também tenha uma estética adequada ao seu visual. Menos fazer uma visita ou fazer um orçamento de uma lente multifocal, uma visão simples para longe, quanto para perto, ou lentes de contato colorida, por estética ou com grau. Menos conhecer. A Nótica Ótica, fazendo você enxergar o mundo com outros olhos.